100%. Salve pessoal, sejam bem-vindos novamente ao canal da Epic Game, o canal mais épico do YouTube, e estamos aqui de volta para falar sobre agora. Falar sobre agora não, meu Deus do céu, que faltei nas aulas de português, né? Sim. A gente vai falar agora sobre as spells, as magias, as cartas verdinhas que eu gosto tanto. Eu não gosto de carta rosa. Próximo, carta verde é bonita. Carta verde é bonita. Nossa senhora. Menos quando tem o raro verde, é feio. Então vamos pro nosso top 7s e começaremos com ela, que hoje causa polêmica. Que todo mundo conhece. Todo mundo, quando você dá e ainda compra uma, meu Deus, que coisa roubada. Estamos todo mundo falando de gosta quem? De se engajar. Engajar, Sky Striker Engage. O que podemos falar dela? Nada, pronto. Engage vai ser é banida. Não vai. Eu vou fazer um comparativo muito simples da Engage. Você acha Pot of Greed bom porque te dá duas cartas qualquer? A Engage te dá uma carta que você quer e outra qualquer. A melhor comparativa da Engage. Não precisa muito discutir, né? Eu acho que a gente acabou, né? Mas vamos usar Engage. Vamos para o número 2 já, porque a Engage número 2. Número 2 é uma carta que é só leve sua hora rapidinha, uma frase. A Konami anunciou no seu site o seguinte: vai lançar uma spell que todo mundo vai querer no seu deck, X3. Que spell que é essa? Da onde que vai vir? Monster Reborn. Monster Reborn é uma boa. Não, essa aqui renasce 5. Falamos da Soul Charge. Soul Charge foi anunciada dessa forma. Pra quem tem uma curiosidade também, foi lançada em cima do nosso primeiro ICS, a Soul Charge. Foi o primeiro torneio grande de Soul Charge. Cara, a Soul Charge, ICS. Ela é tão roubada. Tão roubada. Demorou pra ser banida, né? Nossa senhora. Porque Battle Phase não faz diferença. A gente vai ver isso nas traps. Battle Phase não faz diferença. E Soul Charge, pra quem não sabe, você paga 1000 e dá um reborn. Toma 1000 de dano, que é diferente. Ah, é diferente? Desculpa. Diferente. Você toma 1000 de dano e dá um reborn. Só que você pode fazer isso. Você pode escolher até 5 vezes. Pode escolher quantos bichos quiser e aí pra cada um que você renasceu, você toma 1000 de dano. A próxima ela é emblemática. Bastante emblemática. Que é a grama. O That Grass Looks Greener. Esse jardim parece mais verde. Parece. É sempre do assim. Vizinho. É sempre do vizinho, é sempre mais legal. Sempre mais legal. É mais... O problema dela, eu acho, assim, é que quando você lê, você fala, mano, eu jogar 20 cartas, por exemplo, né? O cara tem, eu tô jogando com um deck de 60, você tá jogando com um de 40. Eu dou ela. Jogar 19 cartas minhas pro Grave, você fala, mano, que droga. O que eu tô fazendo? Mas aí você consegue descobrir que existem muitas cartas muito fortes que dão efeito quando cai no Grave. E aí começa a loucura. Eu vou dar um exemplo bem prático. Teve uma época que montaram um Shadow BA e eu fui testar porque tava curioso. Eu dei uma grama e fiz um Chain Link 9 do Grave, entre Shadows e BAs. Eu tô gostando das comparações, porque assim, ela fala Chain Link 9. É, com nove uma carta, 9 efeitos no Grave, plus... É aquela coisa, se você dá nossa da Chain Link 9, você fala assim... Mais alguma coisa, parça? Vamos pra próxima? Tinha que 10 vai estender a mão, né? Estender a mão. Grama foi banida já também, porque não sabe. Ó, por enquanto o Soul Charge de grama está banido. Vamos. Engage está em vias dele. Mas vamos lá. Quarta carta é uma carta linda, banida. Bonita, banida. E que se hoje, talvez essa de todas as que a gente está vendo hoje... É a que dá mais problema. É a que se hoje ela sair de banida pra o meta muda por inteiro. Todos os outros vai reviver um arquétipo, vai dar um problema aqui, outro ali. Mas ela, se ela vier um, é loucura. Vamos, eu tenho um bom comparativo. Ela é a soma das nossas três últimas. A Engage, ela busca um, compra um e adiciona um. Essa carta, ela adiciona. A Soul Charge renasce bicho. Essa carta é special. Essa carta faz você dar plus. Ela também faz você dar plus. Mas eu falei que a Engage dá plus. A grama deu 9. Essa dá 7. Só que ela não joga pro Grave, ela joga pra mão. A gente tá falando da Spellbook of Judgment. Pra quem não sabe, é um dos decks Tier S. Não é Tier 0, Tier S, ele é acima dos Tier 0. Como assim? Ele é tipo... Existe... Ele é supremo. Existem os demônios, os anjos, existe Deus. Ele é tipo Deus, ele é o criador de tudo. Porque os decks, por hoje, você não consegue lidar com uma Fate e um Jogging. Você não consegue lidar com isso. Não existe. Tem um Raigek, eu tenho um Lightning Storm. Concordo? Você tem. Aí você vai dar um Wisdom, protege o Jogging. Aí você fala, na norma pra bater, só uma Fate. Turno que vem, mesma coisa. De repente ele vira o Jogging pra cá. Você fala, tá virando por quê? Porque esse Starhawk tem 20 contador, agora o Jogging tem 2.200. Agora nem bater mais, você bate. Bom. Spellbook of Judgment, ela... Por que ela é superior a todas as outras, na minha opinião? Porque você pode adicionar do deck pra mão. Tem vários buscadores pra ela. Por isso que uma cópia dela
eu faria um estardalhaço absurdo. E renasceria carta de decks de lock, como decks de control e decks também agressivos, por que não? Eles conseguem usar uma engine pequena, porque a Judgment ela tem um problema no texto dela, que ela não fala quando você ativa spellbooks, e sim spell cards. O que não faz sentido. Então imagina hoje você poder ativar uma engage. Olha que bacana, você dá a Judgment, dá a grama, dá a engage, dá a seu charge e faz mais 8 no final de phase. Parece divertido. Não parece divertido. Não tem nada divertido. Você seu deck é verde. Você sempre gostou de FTK, não é seu divertido. Seu deck é de, praticamente de grama, é só verde. Bom, vamos pra quarta carta. Ela é... é um campo e um dos poucos campos banidos. Essa é uma carta que particularmente eu não conheço. É, a gente tá falando da Chicken Game. Por que que eu coloquei essa carta nessa... menção honrosa, mas no top 7? Cara, essa carta ela foi muito conhecida como uma das primeiras starters de FTKs. Por quê? Você sempre teve upstart que dava 1000 de vida pro cara, e aí você comprava uma carta. Então você tirava uma do deck. A Chicken Game você dava uma Terraform que tirava lá do deck, e a Chicken Game pagava mais 1000 e tirava mais uma do deck. Então você tirava muito mais cartas. Só que ao mesmo tempo ela também tem outros efeitos, que é proteger quem tem menos vidas, etc. Então ela é uma carta... Mano. Posso dizer que se assemelha um pouco a Mine? Até se assemelha. O único problema real da Chicken Game é que os dois podem ativar o efeito dela. Então os dois podem pagar 1000 e comprar uma. Claro, cada um em seu turno. Como pode pagar 1000 e destruir ela, e não sei se... Então ela tem muitas variações de situações. Mas ela ir pra lista foi pra parar alguns FTK. Então alguns. Se a gente fala isso do Firewall, alguns. A Chicken Game ela tem que estar aqui. Ela é uma carta muito forte. E na época tinha 3 Terraform, né? Sim. Bom, a gente agora vai pra quinta carta, e ela é engraçada porque nos monstros... Gente, é como a gente citou uma carta do arquétipo. Nas spells, a gente vai citar também uma carta do arquétipo. E a gente no vídeo vai estar com a A gente tá falando da Zodiac Barrage, que é... Enfim, pra a galera que viveu a época de 2017, que foi a época do Zul, tem gente que tem calafrio, né? Ouviu e fala, meu Deus do céu. E tem gente voltar que fala, o nossa, Drident! Então, assim... Não sei o que é pior, voltar o Drident ou o Brood Bull. Eu acho que não sei o que é pior, não. Eu acho que seria o Drident. Eu não quero que nem os dois volte. A Barrage, pra quem assistiu nosso primeiro vídeo, é bem simples de resumir ela. Tudo que o Redpeer faz, a Barrage faz sem gastar o normal. Só que ela tem um porém, ela destruiu uma carta face-up. E não precisa ser ela, nem uma carta azul. Então você pode destruir outras cartas e combar de outras formas. E ela fica. E turno que vem, tome Barrage de novo. Ah, tem outra take? Tome Barrage de novo. E tome de novo, e tome de novo. Ela tem um pouco de desvantagem que ela toma uma ogre, uma coisa assim. Mas não faz diferença nenhuma, amigão. Parça. Não faz diferença nenhuma. É uma baita de uma estampa Barrage. Ela é que eu acho que põe o Zu num nível assim extraordinário. E quem sabe, né? Aí tem gente falando que vai voltar por causa da Master Rule nova. Será? É que assim, tem o pessoal falando por causa da Master Rule, porque lá no OCG, o Drident voltou. Já tá polêmica. Ainda mais que ele lá tem 3 Maxia, enfim. É, até lá porque se você abre com uma Barrage. É que a Barrage lá está 1, se eu não me engano. Barrage Drident é 1. Porque se você abre com uma Barrage, você faz Drident e Dragoon. Pra quem não sabe, Dragoon é um Red Eyes novo lá que nega cards, o Drident liga com cards, tá? A gente entendeu que é uma parada meio maluca. Você é a Master Rule. Imagina com a Master Rule! Bom, vamos pra próxima. Ela é polêmica, essa carta agora. É a nossa agora. Sétima carta. Ela... É sexta. Sexta? Sexta. Sexta. Sexta carta. Ela é polêmica. Sétima carta. Já é a sétima carta? E pros telespectadores, claro, vocês não tem nada com isso, mas... Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma p***. Ela é polêmica. Eu dei ideia, muita gente negou. Mas eu provei o meu ponto. É assim, o que acontece? Ela ficou muito forte, muito forte, muito ela forte. Ela lançou, custava R$2? Tá. Sim. Foi pra 90? Foi. É. Veio Ultimate? Veio. Ele tem 3? Tem. Mas assim... Me arrepende de ter 3? Não. Ela é bonita pra caramba. Ainda mais a versão europeia. Tudo envolve... Não sei se vocês perceberam, né? Nesses vídeos, vocês perceberam que tudo que dá FTK, ele se empolga, eu acho horrível, e é banida. Não tem? É, ou limitado a um ponto, só não dá pra usar. Exatamente. E a gente tá falando da Brilliant Fusion. Ah, eu não vou... Eu prefiro me abster nesses comentários. A Brilliant Fusion, a gente pode resumir ela em 3 pontos. O primeiro é os FTKs que ela permite. Não só do Genite, mas os FTKs de uma forma geral. O segundo ponto é o do Foolish.
que jogar bichos light é muito relevante. Ponto D, a Construct ter sido banida. A Shadow Construct foi banida por causa disso. E nem tinha tantos lights bons. Hoje a gente tem os Thunder, que também joga com light e com o outro menino lá que eu esqueci o nome, do o Genite Thunder. E tem a Snow, que também foi banida, que a gente já comentou no outro vídeo. Mano, e então tem muita coisa. O Foolish está um... Por que a Brilliant Fusion não tá aí? Ah, porque usa o Garnet. Parabéns. Não, só que ela é altamente buscável. É que a Seraphine gente. Também era muito forte, né, mano? E a gente tem o terceiro ponto, sumo. Que é o Seraphine é um Western Mal Sumo e tem muito deck, principalmente se o deck usava Light, que o Western Mal Sumo é muito relevante. Ah, mas ela vai pra essa Monster Zone, não faz diferença nenhuma. E ela virar um corpo pra Link, ainda mais agora uma Sword Nova, isso provavelmente a gente tem uma carta que sim. Nunca devemos ver ela de novo a 3. Bom, vocês podem perceber que as spells... É, a gente tá, do mesmo jeito que eu falei quando ando lá nos monstros, a gente tem diversas menções honrosas, diversas. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, não esquece de comentar lá embaixo, aqui embaixo. É, se vocês quiserem uma parte 2 das spells, menções honrosas. Menções honrosas, coisas desse tipo. É... Mas veja tudo, porque às vezes uma spell que você está pensando, está lá no vídeo dos arquétipos. É verdade. Não esquece de se inscrever no nosso canal, dar like no nosso vídeo, tá vendo o quanto de conteúdo a gente tá começando a trazer agora em 2020 e vai ter muita coisa legal, muita coisa mesmo. É, balança o sininho aí do lado. E como eu disse no outro vídeo, você tá interessado nas cartas pra tirar com a cara do seu amiguinho? Dê uma olhada no nosso site que a gente tem a maioria delas lá. E provavelmente como são cartas banidas, assim, pro competitivo, os valores são bem em conta. Sim. A não ser, claro, se for uma carta... Mas dessa aqui, acredito que nada seja caro. Nada que você vai gastar mais de 15 reais. Bom, valeu, fui. Um abraço, até mais, galera.